Hello girls! Finalmente venho fazer um vídeo sobre maquilhagem. Já imensas meninas me tinham pedido para fazer um vídeo a mostrar a maquilhagem que eu uso no meu dia a dia, para a faculdade, para andar por aí simplesmente. E esta é a maquilhagem que eu uso no dia a dia, portanto vejam o vídeo até ao fim para vos mostrar tudo. Eu não sou nenhuma pro em maquilhagem, eu não tenho truques nem dicas para vos dar, portanto isto é só mesmo para as meninas curiosas. Eu acho sempre que se aprende alguma coisa a ver os vídeos das outras meninas a maquilharem-se, porque há sempre alguma coisa que nós não sabemos ou que fazemos diferente e que até resulta muito bem. Um dos meus sítios favoritos para comprar maquilhagem é a Lookfantastic. Não sei se vocês já ouviram falar, mas é uma plataforma online cheia de marcas diferentes. Muitas marcas de produtos de beleza, cabelos, e podem encontrar uma variedade enorme de produtos de ótima qualidade. E uma coisa ótima é que os portes são grátis, não pagam nada por encomendar para casa. A maquilhagem que eu vou usar, alguma delas foi encomendada na Lookfantastic. Eu vou deixar o link de todos os produtos da Lookfantastic cá em baixo. Vejam, se gostarem, aproveitem para comprar, 24% de desconto, é muito bom. Ah, e uma coisa muito fixe que eu adorei, no primeiro vídeo que eu fiz de beleza, entre aspas, das 11 questões sobre o meu cabelo, achei graça porque, relativamente ao produto que eu uso para as pontas espigadas, achei imensa piada porque, como eu já disse, eu não sou pró em produtos de beleza e houve meninas que me corrigiram, portanto, eu adoro isso, porque eu estou a mostrar-vos coisas e vocês também me ensinam coisas ao mesmo tempo, portanto, se eu tiver a dizer alguma barbaridade por aqui, que é provável ou não, whatever, por favor comentem, digam-me o que é que eu estou a fazer mal, deem-me dicas também, porque isto é o que eu faço no meu dia-a-dia e se algo está mal ou algo podia estar ainda melhor, eu quero ouvir-vos. Espero que gostem. Primeiro começo por colocar um creme, é este, da Mono Skin. Torna a pele mais hidratada e mais espessa, depois a maquilhagem absorve melhor. Mas ponho só um bocadinho de nada. Uma coisa que possivelmente vocês não devem saber, mas eu não uso base, eu só uso BB Cream. Antes de aplicar o BB Cream, ponho um primer da Gosh, que é este. Tem um efeito também iluminador e faz com que a maquilhagem fique na pele durante mais tempo e a pele fica mais lisa e mais brilhante, é ótimo. Já uso há imenso tempo e gosto muito. Como podem ver, não deixa cor nenhuma. Depois, antes de colocar o BB Cream, que é o que eu uso, ponho sempre um corretor de olheiras, só pelo simples não mesmo que... Usei este da Sephora. Mas eu ponho mesmo muito pouco, porque eu nem tenho muitas olheiras e não gosto daquele aspecto esbranquiçado debaixo dos olhos, sabem? Portanto, opto sempre por pôr pouquinho. E mesmo assim, o produto já é tão forte que mesmo pondo pouco, parece que tenho imenso. Não posso mesmo arriscar a pôr muito, porque depois o BB Cream não é suficientemente espesso ou forte para tapar. Ponho só por baixo da zona dos olhos e um bocadinho nas pálpebras. Não sei se é suposto pôr-se nas pálpebras ou não, mas eu costumo pôr. E então depois passo para o BB Cream, que eu uso todos os dias e já antes que uso só BB Cream e gosto imenso do efeito que deixa na pele e como eu não tenho muitas marcas nem borbulhas, acaba por fazer o efeito perfeito para mim. Neste momento o BB Cream que eu estou a usar é este, da marca Rimmel. O meu tom é o Medium Dark. E uma coisa que eu não gosto nada mesmo é o perder o bronze, portanto mesmo que eu já esteja clarinha durante o inverno, eu uso sempre o medium dark, seja verão, seja inverno, uso sempre este tom, por emberrância minha. Às vezes quando acho que ainda podia ter um bocado mais de cor, passo uma segunda vez, que é o caso. O segundo passo, eu uso iluminador, estou a usar esta marca Laura Giller. É ótimo, tem dois tons. Eu, depois de fazer a pele, eu passo sempre às sobrancelhas, então opto sempre por pôr logo o iluminador nesta zona das sobrancelhas e depois, mais tarde, é que ponho o iluminador no resto da cara. É uma opção. Vou então pôr o iluminador por baixo da zona das sobrancelhas. Se a coisa que eu adoro em maquilhagem é o efeito dos iluminadores, a sério. Vou passar para a parte das sobrancelhas, cujo
este da Benefit, que é tipo a melhor coisa para as sobrancelhas. Lançaram aquela coleção de produtos só para as sobrancelhas, este é o número 5. E então, para as minhas sobrancelhas que são muito finas, isto é ideal. Isto é a coisa que eu mais gosto de ver mesmo na cara, é preencher as sobrancelhas. E pronto, e depois com o outro lado do pincel, ou como quiserem chamar, temos a parte da escova e depois de aplicar, vou escovar. Done. Agora, a minha parte favorita é a parte dos olhos, as sombras dos olhos. Eu todos os dias uso sombra nos olhos porque acho que os meus olhos são muito pequeninos, como vocês podem ver, e então eu gosto de dar mais vida aos meus olhos. Começo por fazer aqui por baixo um contorno. Eu não sei como é que vocês são muito perfeccionistas no que toca a materiais para maquiagem. Mas eu tenho um lápis super antigo, já nem precisei dizer de que marca é, que é este lápis. Pronto, que antigamente tinha aqui um bico preto, onde eu fazia isto, e depois tem esta parte, que é para esborratar esta parte. O que é que eu faço? Não deitei fora o lápis e decidi aproveitar este pincel. Ou este bico, ou como quiserem chamar. Que é perfeito para esborratar a sombra aqui em baixo. Não fica com um ar muito perfeito, nem demasiado imperfeito. Pego na minha paleta, eu neste momento estou a usar esta da L'Oréal Paris, nude. Ok, desculpem as sombras. E tem tons tão giros. Eu começo sempre por usar cá em baixo um tom mais escuro. Neste caso vou usar este tom, um castanho de chocolate, por assim dizer. Molhei, entre aspas, na sombra com a ponta. E agora, isto é uma espécie de esponja, vou fazer o contorno. Desculpem meninas, mas tenho mesmo de utilizar este espelho, é melhor. O contorno é só mesmo por baixo da zona dos olhos, eu não faço por cima. Pronto, fica algo assim, não está perfeito. Mas eu gosto disto, não está perfeito. Será que não é só uma desculpa para a minha falta de jeito, mas vai ter. E depois aplico a primeira parte da sombra com esta parte do pincel que já vem com a palete. E vou usar um tom mais para o dourado, que é este, que é o meu favorito. Dá um ar muito brilhante ao olho, que eu gosto muito para o dia-a-dia, porque fica discreto. É linda a cor, vejam, não sei se conseguem perceber. E agora aplico basicamente em toda a pálpebra. Ok, já está, já apliquei a sombra, vejam. E agora vou tentar ir buscar um tom que seja mais parecido com o que eu usei aqui em baixo para então fazer a parte do smokey eye. Eu só faço smokey eye todos os dias, sou sincera, mas só uso dois tons, não me esforço muito mais que isso para um dia normal de faculdade ou até mesmo para fotografar, faço sempre só dois tons. Vou então buscar o outro pincel. E como usei um castanho de chocolate por cima, mas eu gosto muito de sombras com brilhantes, como esta que eu utilizei, vou usar o tom que está ao lado do que eu usei por baixo, mas com brilho, ou seja, é este. E vou então fazer o smokey eye em cima. E já está. Depois, uma coisa que eu não dispenso, eu não consigo não usar eyeliner. Eu não gosto de ver um smokey eye sem eyeliner. Neste momento estou a usar este da Gosh, que é ótimo porque de facto parece mesmo um marcador. E é muito fácil mesmo fazer o eyeliner com este. O único senão é que a ponta é mesmo como uma caneta, é mais difícil fazer a parte de dentro. Portanto, o que eu faço é, faço a parte de fora aqui mais grossa com este, porque eu gosto imenso de ver o bico mais grosso, e depois na parte de dentro uso este eyeliner da Sephora, que é lindo de morrer porque tem brilhantes. Não vos vou conseguir mostrar bem, mas pronto, o pincel é super fino, o eyeliner em si é muito líquido, o que é ótimo para usar na parte de dentro, portanto é este o meu truque, entre aspas. Bora lá!
fora mais grossa já está feita. Eu sou muito pouco perfeccionista, portanto, se um lado está mais grosso, eu não quero saber, porque acho sempre que ninguém vai reparar, só eu é que reparo. E é muito estranho porque eu sou virgem e supostamente as pessoas de signo virgem são muito perfeccionistas, é uma das principais características. Mas, no que toca à maquilhagem, eu não sou nada, nada perfeccionista. As minhas amigas passam-se um bocadinho comigo, porque elas são aquelas pessoas que estão até à última da hora a tentar pôr o eyeliner perfeito antes de sair à noite, por exemplo, e eu passo tipo, já está bom, e elas, não, não está, está a ver a pequena que é sempre igual. Whatever. E então agora passa à outra parte o eyeliner da Sephora, o mais fininho, para fazer o canto. Pronto, é muito rápido, foi só mesmo para pôr a parte de dentro. Vou passar à parte do blush. Eu adoro blush, adoro. Acho que dá mesmo forma à cara, dá vida à cara. Neste momento estou a usar este, também podem encomendar na Look Fantastic e é perfeito. Vejam só estas cores. E estou a usar este pincel que já é um pouco antigo da Sephora, mas que é bom para mim. Como eu disse, eu não sou muito boa em técnicas, portanto, meninas que são prós em maquilhagem, se este pincel não for bom para a parte do blush, por favor, não me censurem. Faço um 3, começo na zona da bochecha e venho para aqui e para aqui. Eu sei que falta o rímel para acabar os olhos, mas eu gosto sempre de pôr no final. Só para o pó do resto das coisas não voar para o rímel ou whatever, pronto, eu ponho sempre no final. Vou então voltar ao iluminador. Tem um bocado de vida demais aqui, mas... Às vezes parece tanto um ratinho. E então vou passar ao rímel. Estou a usar este rímel da Urban Decay já há imenso tempo e adoro. Eu só costumo pôr rímel na parte de cima das pestanas, não uso rímel em baixo. É uma mania minha já desde miúda. O que é que acham sobre isso? É muito mal não pôr rímel em baixo? E então a última coisa que falta é o batom. Para o dia-a-dia, eu uso quase sempre tons nude. Vou-vos mostrar o meu batom favorito, mas infelizmente já está no fim e eu ainda não tive oportunidade de o ir comprar outra vez. É o que eu tenho usado nos outros vídeos, que têm-me perguntado imensas vezes. Vou-vos mostrar o meu favorito e o meu substituto, entre aspas. Então, o meu favorito, que já está no fim, que eu estava a falar, é da Sephora. É o número 4, é matte de longa duração e ainda dá para ver um bocadinho da cor, vejam. E o que eu tenho usado e que já usava antes e que também gosto muito é da MAC. É muito parecido com o outro, mas este é ligeiramente mais escuro. Maquilhagem feita, como veem, não tenho grandes truques e espero que tenham gostado.